say it. So if you say it, then I will just go. Believe me, Nadia, I will just leave right now, but you have to say it. Go and get my jacket. Yeah? Sure, great. Great. Bom dia, o Hora 1 desta quarta-feira, 22 de abril, já está no ar. Olha, no mundo inteiro, mais de 2 milhões e meio de pessoas já contraíram o novo coronavírus. As mortes passam de 176 mil. Pelos últimos dados do Ministério da Saúde, o Brasil agora tem pouco mais de 43 mil casos e 2.741 óbitos. Um aumento de 166 mortes nas últimas 24 horas. Aqui em São Paulo, a expectativa hoje é para o detalhamento do plano de flexibilização das medidas de isolamento social.